É que você foi a última, gata. É porque não tinha a cadeira também. Ai, gente, vamos lá então. É, em primeiro lugar, bem-vindos na sexta-feira, depois do almoço. Não é horário muito bom para qualquer coisa, não. É para palestra, mas vamos lá. É, essa aula é uma continuação da aula que eu dei anteriormente sobre monitoramento. Que a gente viu sobre como a gente usa a internet para se comunicar e isso gera informação que é relevante para o mundo de gente, governos, empresas, até para a gente de um certo modo. As ferramentas que a gente usa, as pagas, as gratuitas, as focadas, as mais... Você pode fazer várias coisas. De que é importante o briefing na hora de você montar um monitoramento para você entender o que o cliente quer, saber se é possível e programar a ferramenta para poder fazer aquilo que você precisa. E coisas básicas que a gente precisa em qualquer monitoramento. Palavras-chave, análise de sentimento,
positivo, negativo e neutro. Categorização, que cada palavra vai ficar em qual lugar. E as KPIs, que são os indicadores que vão te ajudar a saber se o seu trabalho está indo bem, se está progredindo, se tem algo que precisa ser mudado. Esse aqui é o especial de relatórios. Todo mundo aqui já faz relatório, eu acho que na maioria das coisas que eu vou falar não são novas para vocês. Máximo de cinco. Vou falar várias coisas, KPIs, exemplo de KPI, porque para mim foi uma coisa muito difícil entender, então tentei fazer da maneira mais didática possível. E indicadores, que são cálculos que normalmente a gente usa para quantificar o trabalho que a gente faz. Mas, no meio de todas essas coisas, tem quatro características que eu acho que são muito importantes para você saber e assimilar quando você está fazendo um relatório. Entender o universo da máquina. Essa é bem essencial, porque tem coisas que você só vai entender. Ironias, associações, palavras que você normalmente não colocaria se você não soubesse da marca, mas que por você saber, você vai colocar. Tipo, se você não sabe que de mulher para mulher é o slogan da Marisa, você pode não colocar isso no seu monitoramento. E é uma coisa muito importante para a Marisa. Então, entender a marca é algo muito. Essa aqui eu acho que é a principal para todo mundo, independentemente do relatório. Quem vai receber o relatório? Porque não adianta você fazer um relatório de 40 páginas com gráficos, amostragens, prints, exemplos e pá, se a pessoa não vai nem abrir, não vai ler. A minha maior preocupação quando comecei a fazer relatório é entender o que a pessoa era, para quem esse relatório iria, para poder fazer uma coisa assim que eu tivesse certeza que a pessoa ia ler. Porque. Minha maior frustração é imaginar que eu ia perder meu tempo fazendo uma coisa que ninguém leria. Então, o que é importante saber? O que a pessoa, para quem você vai? Vai para o marketing? Vai para a comunicação? Vai para alguma outra área? Tipo saque, vendas, outras áreas financeiras, diretoria. Quem vai receber? Às vezes, você vai ter que formatar um relatório só para todas essas áreas, e você vai fazendo slides específicos, ou serão vários relatóriozinhos direcionados para cada área. Isso depende da demanda e depende da estratégia da empresa. Mas é muito interessante você saber quem vai receber e o conhecimento que essa pessoa tem naquilo que você está fazendo. Porque, isso vem em qualquer área. Você fica tão acostumado com o seu dia a dia que você acha que o que você fala é entendível para todo mundo e às vezes não é. A pergunta que você sempre deve fazer, por quê? A partir do monitoramento, vocês vão receber vários dados. O convite que eu faço é você tentar entender por que isso. Por que o número subiu, por que o número desceu, por que apareceu esse novo fato, por que essa pessoa agora está causando na minha página, por quê? Na maioria dos casos, a resposta ajuda muito você a compreender tanto o seu cliente e ajuda você a trazer coisas diferentes e dar insights diferentes para ele. Deixa eu pensar num exemplo. De por quê? De repente começaram a falar muito. Avon, por exemplo. A Avon, ela é muito. Como é que fala? Ligada a coisas mais de. Usar, passar a revistinha da Avon, perfume, passar a revistinha da Avon aqui. Você vai ser revendedora da Avon, coisas do gênero. Por que isso? Aí você vai começar a entender que a Avon é uma marca de mais voltada para classe C, D e E. Isso seria uma coisa mais simples de explicar, mas é um exemplo que você entendendo isso, você procurando sempre se perguntar o porquê das coisas, você vai conseguir trazer coisas mais inteligentes para o seu relatório. E tudo deve convergir à ação. Por quê? Isso é uma coisa muito. Você vai apresentar vários dados e com esses dados é importante que você pense no que você vai fazer com eles. Por exemplo, nossas maiores menções foram de elogio ao sorvete que a gente acabou de lançar. Vamos fazer alguma coisa diferente? Um curso cultural, um sorteio, sugerir promoções. Não é que tudo que a gente vai sugerir é feito, mas isso de você tentar fazer com que a informação vire ação ajuda a tornar seu relatório uma coisa inteligente e uma coisa valorizada. Tanto para você quanto para o seu cliente. Você não vai se sentir, estou perdendo meu tempo contando, né, contando números e colocando positivo, negativo e neutro. Você vai entender a inteligência estratégica, a estratégia que tem por trás disso.
É o que o relatório básico pode ter? Por que eu coloquei colorido básico, coloquei pode? Básico vai depender muito do seu cliente, do tamanho dele, do número de menções, do quanto ele é relevante. E esse pode é que o relatório é uma coisa muito flexível. O que eu estou trazendo aqui é o que normalmente a gente encontra. Mas você vai criar métricas próprias, o seu cliente vai querer coisas próprias, você vai ter que fazer uma coisa muito moldável à realidade do seu cliente. Então, o que eu vou trazer aqui são sugestões do que você pode colocar como forma de quantificar o seu trabalho e tornar o trabalho uma coisa mais palpável. Mas são só sugestões, não tentem achar que tudo que eu vou falar aqui vocês precisam colocar. É muito uma coisa de você ver o que pode servir e o que não pode servir, é mais tentativa e erro. Gráficos. Não se faz um relatório de social media aí sem gráfico. Você vai precisar deles tanto para cruzar as informações que você usa, de coisas positivas, de coisas negativas, dos temas passados, se o tema que você falou na semana passada está repercutindo nessa semana, comparação com períodos anteriores. Isso em qualquer relatório muito importante. De você conseguir ver o histórico para você ver se caiu essa semana, é por causa do mês, é por causa do tempo, se está tendo alguma coisa que está diminuindo o seu número de acessos, dimensões, coisas do gênero. Comparativo com a concorrência, como a gente sempre faz, dimensões negativas e positivas, as KPIs para você fazer todo mês, para você poder entender se você está crescendo, se você não está diminuindo, se as suas métricas são boas. Se você precisa mudar alguma coisa, e os indicadores, que são os cálculos que você faz para você poder entender de forma tangível o crescimento da sua página, poder mostrar para o seu cliente de forma numérica o seu trabalho. Gráficos. Eu vou explicar aqui, basicamente, os gráficos que a gente mais usa e por que a gente usa esses gráficos. Quando eu comecei, eu tinha muita dificuldade sobre quando eu uso um gráfico de pizza, quando eu uso de barra. Então, achei legal colocar. Todo o amor do mundo pelos gráficos, eles tornam o seu trabalho muito mais visual e muito mais fácil de explicar. As colunas são as básicas que a gente usa para mostrar a evolução de dados no tempo e ajudar também a fazer a comparação. Esse daqui, o azulzinho, normalmente a gente usa quando é um dado só, de crescimento no número de fãs. Esse daqui, o que tem três coluninhas, a gente usa mais para medir a concorrência e ver o número de menções positivas, negativas ou neutras. E esse daqui é quando o cliente tem várias redes e você precisa colocar de forma visual o desempenho de cada uma delas no gráfico. Os de linha. Eles servem para a mesma coisa, mas como eles são mais simples, você pode colocar muito mais coisa dentro deles que não vai ficar uma coisa muito poluída na página. No slide. Gráficos de pizza. Eles servem para destrinchar a informação, uma mesma informação, em várias camadas. Uma coisa que é legal, que eu aprendi só depois, antes eu fazia muito errado, não serve para valor negativo, só para valor positivo. E é sempre um total, é sempre destrinchar uma única informação. Por exemplo, aqui, número de citações. Todas elas, por exemplo, 600 citações. Aí você destrincha, é um dado só que você destrincha para você poder entender as partes dele e poder saber de forma mais certa onde você tem mais seguidores, onde você tem mais repercussão, onde você precisa trabalhar melhor. E normalmente, como é um gráfico muito grande, você pode fazer com 7 dados. Se você fizer mais com isso, vai ficar uma coisa poluída e você não vai conseguir entender direito. Os de barra, eles são legais quando você está trabalhando com números muito grandes aqui, que eu esqueci a palavra, rótulos dos eixos. Você consegue perceber, colocar em gráficos de linha, ele fica muito juntinho e não fica visual, e de coluna também fica muito apertadinho. Então, assim, eles ficam melhores para a gente visualizar. Os de área, eu demorei muito para entender por que usar esses gráficos. Eles têm um trabalho muito parecido com os de linha, mas por eles serem gordinhos, você consegue ver de forma mais fácil os picos. Por exemplo, esse daqui seria um dos horários da semana, com o maior número de seguidores de uma página.
se você colocasse só em linhas, vai ficar uma coisa muito estranha. Mas com áreas, você consegue entender que na sexta-feira, a partir das 8 horas, você tem um número maior de gente. Essa informação fica mais fácil de você conseguir visualizar. Então, facilita mais o nosso mercado de trabalho. As bolhas. Você fez uma tabela, a tabela é linda, maravilhosa, mas você acha que a tabela só não é o suficiente. Você precisa de alguma coisa a mais para poder mostrar que o resultado. Então, os de bolha, eles servem para você conseguir quantificar e mostrar os valores diferentes. Por exemplo, aqui foi uma simulação de kits que você manda para as blogueiras e o total de visualizações que o blog de cada blogueira tem. E ficou aqui. As bolinhas ajudam a perceber? Você consegue perceber de forma mais fácil, mas as bolinhas facilitam ainda mais o seu trabalho. Por que facilita ainda mais? Se já estava mais fácil. Relatório tem que facilitar o máximo possível a vida de quem está lendo ele. Porque é um trabalho constante, nem sempre a gente consegue deixar o mais fácil possível, a gente tem que ficar tentando. Mas quanto mais fácil, quanto mais visual, quanto mais legível, porque a gente mexe com muito número, com muito cálculo, são muitos comparativos. Então, quanto mais fácil você deixar, menos a pessoa vai cansar e mais certo ela vai conseguir ver tudo que você está mostrando e prestar atenção em tudo que você está mostrando. É sempre bom lembrar que menos é mais. Então, se você conseguir, normalmente nos meus gráficos, eu tiro o eixo de cá, eu deixo o eixo de baixo o menor possível, os gráficos eles ficam os mais espaçados possível, e eu coloco menos de informação que eu posso no gráfico, para poder ficar o mais legível possível para a pessoa e para ela não se perder. Porque eu tenho facilidade para ver gráfico, mas eu descobri que muita gente não tem. Então, quanto mais fácil, quanto menos informação você colocar, mais fácil a pessoa poder entender aquilo que você quer que ela entenda. Não vai ficar se concentrando nas linhas, nem nos pontinhos, nem nos números que você coloca. E voltando a explicar aqui, quanto mais bem explicado, melhor. Batendo na tecla de novo. É por isso que é importante você saber quem é que vai receber o seu relatório. Porque se a pessoa é uma pessoa acostumada, já venceu outras páginas, já sabe o que é, beleza. Essa pessoa que nunca viu na vida, você vai ter que todo rodapé explicar. Esse gráfico fala sobre o crescimento da página de setembro a novembro. A linha X é o número de seguidores novos, a linha Y é o número de seguidores que já estavam aqui e voltaram e continuam acompanhando a página. Quanto mais bem explicado você conseguir fazer isso, melhor mesmo, de verdade. Isso também, voltando a falar, é um feedback muito constante. Você vai fazer o primeiro relatório, a pessoa vai aprovar, vai ficar tudo beleza e maravilhoso. Mas você, aí você fez, lindo, maravilhoso, viu a primeira vez, aí você sempre vai pegar o telefone e ligar e perguntar, porque dificilmente vai falar que entendeu tudo. Sempre vai ter uma coisa, você vai ter que explicar melhor, você vai ter que dar outro jeito, você vai ter que... Às vezes é muito simples, só uma mudança de cores. Mas dependendo da informação que ela quer, se ela quer uma coisa diferente, você vai ter que dar uma trabalhada melhor no gráfico. E é importante a gente ficar se preocupando com isso, porque o gráfico é uma coisa que ajuda a mostrar o valor do seu trabalho. Então, quanto mais estratégia você conseguir colocar nele, melhor. E quanto mais bem visto, quanto mais fácil você conseguir colocar as informações para as pessoas que estão recebendo, mais fácil o seu trabalho vai ter, sua missão vai ser muito melhor. KPIs. O que são as KPIs? KPI é a sigla americanizada, acho que Key Performance Indicator, que seria, acho que, o indicador-chave de desempenho aqui no Brasil. O que elas são? A KPI é uma forma que você tem de entender se o seu trabalho está indo bem ou não indo bem, se as metas que a sua empresa colocou, seu cliente colocou, as metas que você mesmo colocou para a sua página, estão sendo cumpridas, não estão sendo cumpridas, o que ela precisa melhorar. Eu apanhei desgraçadamente para entender o que é KPI. Então, eu tentei um exemplo muito, o mais visual, mais entendível possível que eu encontrei. A gente. Esse bonequinho laranja seria a gente de imagem corporativa. Por exemplo, eu sou assistente. O que eu preciso fazer para virar uma pessoa na lista? Eu preciso ter uma boa escrita, eu preciso ser uma pessoa organizada, eu preciso
conseguir boas pautas, ser proativa, ter boas ideias. Todos esses fatores, essas somas de coisas vão me ajudar a ser uma analista. Isso seria KPI. Tipo, são as coisas, são as somas de coisas que, se estiverem indo bem, vão te ajudar a seguir a sua meta. Por exemplo, se a sua meta é fazer a marca ser reconhecida de forma positiva no atendimento web, ou seja, o saque é eficiente, no Bradesco, na NET, é importante que elas tenham um saque eficiente, porque elas são muito bombardeadas. Então, quanto melhor o atendimento, quanto mais rápido, quanto mais satisfeito o cliente ficar, melhor. Quais seriam, na minha opinião, as KPIs que eles usam? Os atendimentos realizados. Quantos, a gente conseguiu atender todo mundo que chamou a gente? Sim. As críticas em geral, tipo, diminuíram, aumentaram, estão sempre no mesmo patamar. O nível de crítica sobre determinado setor da empresa. Tem algum setor, não sei se é vendas, recepção, se é o jeito que a coisa, se é embalamento, se é logística. Tem um setor que chama mais atenção? Então, vamos olhar para esse setor, vamos ver se tem alguma coisa que a gente pode fazer para melhorar. As críticas são muito iguais? Então, se as críticas são muito iguais, vale a pena você tentar fazer alguma coisa para mudar isso, porque é um problema que está sendo visto e é uma oportunidade que você tem de sanar esse problema e tornar a sua marca melhor para o seu cliente. O setor de agradecimentos, que são muito legais, porque mostra que você consegue transformar uma situação negativa em uma situação positiva. Isso tem muito peso para a marca, porque você reconquista e refideliza esse cliente. E essas seriam as KPIs que eu usaria para saque. Seriam as coisas que eu conseguiria monitorar para saber se o meu trabalho está indo bem ou se ele não está indo bem. Outra meta, conteúdo. Se eu quero uma página que engaje, que as pessoas falem, compartilhem, curtam, comentem, essas coisas todas. As KPIs. Seria o número de marcações no Facebook, esse mesmo seria. O número de marcações do seu conteúdo, o que seria isso? Seria quando você faz um post e a pessoa marca todos os amigos dela. Ah, eu vejo isso aqui, muito legal. Respostas às perguntas, se as pessoas perguntam muito e você responde, se tem essa interação na sua página. Número de compartilhamentos, que vale muito mais do que, ou tem mais peso do que o de curtir. Porque curti, curti. Mas quando eu compartilho, eu gostei muito, eu quero que os outros conheçam. E o número de visualizações. Se o número de visualizações cresce, quer dizer que a sua página é uma página atraente. E quer dizer que você está conseguindo atingir a sua meta de ter mais conteúdo. Eu consegui me fazer entender aqui? Sim. Ah, obrigada. Muito lindo. Vocês batendo porque eu entendi. Indicadores. Durante muito tempo, até hoje ainda, a grande pergunta é, tipo, como saber se meu trabalho é relevante ou não relevante nas mídias sociais. A resposta definitiva, a gente não tem ainda. Mas os indicadores ajudam a gente a mostrar de forma numérica o nosso desempenho da página e o desempenho do nosso trabalho. Então, já é o norte para o cliente, tanto para ele entender, como também para poder mostrar lá dentro o nosso crescimento, a nossa relevância como página, se o trabalho está indo bem, se não está indo bem, se melhorar alguma coisa. Esses são os mais normais que eu vou colocar aqui para vocês. Existem trocentos outros, nada impede vocês de criar, independente da necessidade da empresa de vocês. Mas os que são os mais fáceis, os que a gente mais conhece. Eu vou começar com esse daqui, que eu aprendi esse daqui, foi criação da IC, de uma moça chamada Fernanda Vicentini, imagino que ninguém mais. Ah, você conhece? Ah, alô também. Alô também. Ela que criou. Ah, esse aqui não dá para ler direito. Eu vou ler para vocês. Qual o objetivo? É um termômetro web. O objetivo é definir a relação entre a soma do teor de postagens relativas à marca e a quantidade de espaços ocupados por ela no período. No outro gráfico, já vai mostrar de forma mais visual, mas seria o comparativo da sua marca com a concorrência, para você mostrar de forma quantitativa, de uma forma numérica, o desempenho de cada uma delas. Para esse caso, a gente utiliza o seguinte peso: uma postagem positiva é um ponto a mais, a negativa é um ponto a menos e a neutra é 0,5. É meio assim, mas agora vocês vão entender melhor. Exemplo, vamos supor que tiveram 600 citações, 660, sendo que tivemos negativas e positivas. Desse total, a gente diminui, subtrai as negativas, mantém as positivas e divide pelo fator, divide pelo total, que seria assim. Tirando as negativas e mantendo as positivas e as neutras, seriam 625. Aí você divide esse pelo total e o número ficou nesse. Esse aqui é o. Pergunta.
Termômetro, exato. Que indicaria, tipo, de 0,75 a 1, quer dizer que a marca tá boa, de 0,51 a 54, que ela tá mais ou menos. É, assim, regular e assim, ruim. E você colocaria assim, de forma visual para o seu cliente, o desempenho da marca. Se ela tá boa, se ela não tá boa. Eu acho assim, muito melhor, porque esses números ficam muito mais simples do que você colocar o número total e a pessoa não entender. Se o cliente tiver dificuldade com o número, eu acho que isso assim, é uma boa métrica. Imagem de marca. Ela dá, ajuda você a entender a proporção de dimensões positivas e negativas no total. Todos esses gráficos, eles fazem muito mais sentido, explicando aqui não faz muito. Mas quando você começa a fazer eles todos os meses, porque você cria um histórico e com esse histórico você consegue perceber se o gráfico está funcionando e se você consegue, se você está bem, se você não está bem. Qual é a conta que a gente faz? Depois eu vou passar para vocês, porque né, eu não espero que ninguém entenda essas coisas agora. Mas eu estou explicando mais para a gente poder entender, para vocês não ficarem perdidos quando eu passar. Você soma tudo e divide pelo total de dimensões da marca. O que seria esse total de dimensões? Seriam todas as dimensões que você tem até o momento que você. Desde quando você pegou a marca até agora. Esse o de baixo sempre vai crescer e o de cima sempre vai ser o do mês. Esse é muito legal para você poder ver se a sua página está crescendo com as outras. Então, sempre você vai fazer esse número comparando com a concorrência. Aí embaixo eu coloquei resultados e enfatizei se ele é bom ou ruim, seu histórico dirá. Por isso que é importante você sempre manter um histórico a qualquer outro momento da vida, tanto digital quanto imprensa, uma coisa importante. Mas é bom saber que esses números só têm força quando eles são aliados ao histórico. Share of Voice. Esse aqui é um dos mais usados, um assim, básico, que todo mundo sempre coloca. É muito parecido com o outro, mas ele mede a porcentagem do que é falado nas marcas, nas mídias sociais como um todo. O outro você pode usar tanto para as missões totais, quanto para o crescimento de fãs da página, do mês, para comparar com o total, de outras mídias sociais, como Twitter, Facebook, YouTube. Esse aqui é mais voltado para o total que você encontra na web. A conta é bem parecida com esse. Número de dimensões da marca, dividido pelo número de dimensões da marca, mas de todos os outros concorrentes. E você vai fazer esse é o número único. Você não vai ter que fazer todas as vezes esse número com todos os concorrentes. Você já pega todo o resultado e faz. Ele é muito usado porque é o mais fácil, porque você não tem que trabalhar muito para conseguir chegar no resultado. E porque ele dá um percentual legal sobre como você está posicionado dentro dos seus concorrentes. Se você é bem falado, se você não é bem falado, se fulano está sendo mais falado. Com quem você precisa se espelhar para conseguir superar a pessoa e coisas do gênero. Advogada de marca. Advogada de marca é uma expressão que a gente usa para falar daquela pessoa que vai defender a gente. Que se fizerem um post, ah, eu odeio o sorvete da Häagen-Dazs, são aqueles 30 amiguinhos que quando você chega e fala, como assim você odeia? É uma delícia, sabor, igualado, é um preço muito bom. E coisas do gênero. São pessoas que gostam da sua marca e estão sempre dispostas a defender você. São lindos do meu coração, amo todos eles. Essa métrica é boa para você ver se os seus advogados de marca, eles continuam ativos, ou quem eles são, e se eles continuam ativos. Para você conseguir fazer esse cálculo bem, você vai ter que ensinar um pouco mais de trabalho, porque você vai ter que olhar a sua página de verdade, dependendo do número de seguidores que você tem, isso demora mais tempo, e perceber o número de pessoas que estão sempre lá, sempre comentam, que sempre compartilham, que sempre falam da marca. Existem ferramentas que ajudam você a fazer isso, mas para você conseguir ajuda a calcular as pessoas que mais curtiram, mais comentaram, mas é sempre bom você ter um panorama, ir lá e olhar sempre para você ter esse feeling se o número está batendo com o mesmo número da ferramenta. Esse aqui é o número de pessoas engajadas nos últimos 30 dias, com o total de pessoas engajadas na marca. O que seria isso? Nesse mês, tipo, você vai fazendo uma busca todo mês, e todo mês você vai descobrindo advogados de marca. Esse número vai aumentando. Aí você precisa ver se o número de pessoas engajadas nesses 30 dias. Se dá relação de todos os que você tem, se essas pessoas continuam na sua página ou não continuam na sua página. Esse cálculo ajuda a ver se o número estiver bom, nossa, que legal, a gente está no caminho.
Se ele não estiver bom, ah, o que a gente precisa mudar? Por que será que essas pessoas saíram? A gente mudou alguma coisa do nosso conteúdo que foi muito relevante e que fez essas pessoas saírem? Porque se você parar, se você só fala de azul e de repente você, ah, já vamos falar de laranja porque é legal, e as pessoas caem, tipo, você ajuda a entender de forma mais numérica que isso realmente aconteceu. Mas para esse número, como eu falei, você precisa ter tido uma pré-pesquisa antes. Não dá para você pegar o número e jogar. Você precisa fazer um estudo contínuo para você poder entender quem são os seus advogados e poder analisar no mês quem está aqui e quem não está mais aqui. Taxa de sentimento. Essa trabalha muito com as versões positivas, negativas e neutras. Você vai no seu relatório, você classificou todas as menções. Em vez de você jogar todas as menções num slide, você trabalha com essa, com esse indicador, que fica muito mais fácil de se visualizar. A conta é bem simples, você sempre divide o total pelo número de menções, positivas dividido pelo total, negativas dividido pelo total e neutras divididas pelo total. Aí você pode fazer uma bolinha, um círculo, alguma coisa para fazer, para tornar esse slide mais chamativo. Ele também é super usado por ser muito mais simples e ele ajuda, quando você dá um número só e você tem uma base de números anteriores que te ajudam a construir esse número e ajuda o seu cliente a perceber se está bom, se está ruim, porque você usa sempre a mesma métrica, então para ele fica mais fácil. Nossa, foi muito rápido. Então, gente, sorry, que eu me apresentava muito nervosa. Imagina. E é um número, é uma coisa que eu sei que é difícil porque é muito número. E não dá pra pegar direito, mas eu achei interessante, eu vou passar pra todos vocês os slides, eu vou explicar bem explicadinho. Eu achei interessante colocar porque relatório é uma coisa que a gente sempre faz, sempre tem que ter número. Eu coloquei aqui alguns que eu achei que são bem relevantes e que eu achei que ajudam muito os nossos problemas, porque quando a gente começa, a gente não tem muita ideia sobre o que colocar, sobre o que é relevante, sobre o que não é relevante. Conversando com o seu cliente, tendo esses números na mão, no slide, você vai conseguir entender e conseguir montar o seu relatório mais fácil. Mas tirando todos esses números, todos esses indicadores, que são coisas que são volúveis, que são modeláveis, que são vai depender do desempenho do seu cliente. Essas são quatro coisas que eu acho que vocês precisam sair daqui lembrando, porque vão nortear sempre o seu trabalho e vão permitir que você sempre faça um relatório inteligente, estratégico e de qualidade, que é o nosso moral objetivo. Entender o universo da marca, você não vai entender em duas semanas, em dois meses, é uma coisa que leva tempo. Mas a gente precisa ter essa abertura para entender, porque senão já era. Quem irá receber o relatório, isso é muito, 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 muito importante. Sempre pergunte, porque a gente sempre acha que só quem vai ler o relatório é o nosso cliente. Mas às vezes ele manda o relatório para todo mundo e as pessoas não entendem e não aprendem a dar valor. Porque muito do nosso trabalho não tem que ser validado, não tem que ser reconhecido só pela área de comunicação, todas as áreas precisam entender. Então, quanto mais fácil a gente fizer para eles, melhor a gente vai conseguir mostrar a nossa importância. Porque sempre, sempre, sempre pergunto por quê. Porque são tantos dados, são tantos números, são tantos indicadores que a gente precisa colocar às vezes, que a gente acaba fazendo isso no automático. Então, sempre é importante, acabou o relatório, para, respira e volta e tenta entender por que cada número deu aquele resultado. Às vezes vai ser mais fácil de entender, às vezes você precisa pesquisar um pouco mais para entender. E entendendo, às vezes você tem que fazer umas mudanças que vão dar um certo trabalho, mas vão ser muito melhores para você no futuro. E a última, sempre pensa em ação. Mudou o relatório, deu dois dias, liga, manda e-mail, pergunta o que a pessoa achou do relatório, fala que tem que mudar, dá dica, eu vi que nesse mês a gente falou muito sobre isso, vamos fazer alguma coisa sobre isso, tem que ser um post, um concurso, indicar alguma coisa para alguém. Porque é como eu falei, tipo, as pessoas precisam perceber a importância disso, porque isso vai mostrar a inteligência do nosso trabalho. Vai mostrar o que a gente faz. Não é modinha, não é. A gente não está perdendo tempo, é uma coisa relevante que vai se tornar cada vez mais relevante com o tempo. É isso, gente. Estou só. Aqui. Eu preciso que vocês preencham o formulário da avaliação, por favor. Se vocês tiverem com dúvida, qualquer coisa, mande um e-mail, me pergunte, porque essa aula é uma aula meio difícil, porque tem muito número. Eu tenho que fazer o mais fácil possível, mas eu sei que de cara não vai dar tempo. Esse termômetro, a gente usa para o quê?
A gente usava para restaurar. É legal colocar, sei lá, em um lugar para a gente acessar. Pra gente... Sim. De repente, para a gente entender, até poder fazer, pra, sei lá, um índice desse, tem alguma coisa que caberia dentro desse, desse relatório. Né? Eu acho que fica, bem mais visual. Essa das bolinhas que você mostrou, das bolhas, sim, ela é, serve quando a gente usa dois números, por exemplo, dentro de um... É para isso, certo? As bolhas? Ah, é quando você usa a tabela e você acha que a tabela não explica direito. Aí a tabela sempre tem números, essas coisas bonitas, para ele funcionar. Mas ela ajuda a mostrar de forma visual o que a tabela está mostrando. Tipo, os meses que tiveram mais pico, é, quem tem mais visualização, as maiores porcentagens... É mais para trabalhar com o número, mas trabalhar de uma forma visual. Porque às vezes as pessoas leem um número, mas como a gente não tem hábito de ler números, não tem essa coisa de contabilidade, a gente lê, mas a gente não entende. Aí o gráfico ajuda a mostrar de forma mais visual o que a gente fez, o resultado do dia. Entendi. É difícil. Hã? Ah, é difícil porque né, a gente faz jornalismo porque a gente não quer saber número. Aí você dá para mídias sociais o que você trabalha com número. E com Excel. Adoro! Ô, Monique, é possível eu usar esse termômetro nos meus relatórios normais de imprensa? Por exemplo, eu consigo pegar o número de inserção da gente e começar a gerar esses valores só para ilustrar mesmo, que a gente vai continuar fazendo os gráficos normais de inserção. Mas, por exemplo, a gente tem todos os novos presidentes das empresas que a gente trabalha são, vieram de diretorias financeiras. Uhum. Então, eles são completamente... Cuidado. Então, se eu conseguir, por exemplo, transformar esses valores do gráfico normal para um termômetro, eu vou chamar muito mais a atenção deles. Sim, eu consigo fazer isso? Nesse gráfico, eu acho que a gente trabalha muito com positivo, negativo e neutro, mas a gente pode trabalhar... Mas a gente também faz com positivo e negativo. Ah, então pode. A gente consegue, então. A gente talvez tenha que modelar alguma coisa, mas pode sim. Tá, você ajuda a gente? Ajuda. Ótimo. Ah, a Erika também ajuda. Eu não penso no mérito, então... Ninguém pensa no mérito. Não, ninguém é assim. Não, ela pensa. Ela é completamente... Mas eu achei sensacional. Para mim, eu acho que é muito bom. Eu acho que é muito bom.
Se a gente conseguir aplicar pra gente. Eu não sei se tem uma.